Olá, pessoal! Hoje eu tenho uma dica super importante para vocês. Nessa época de pandemia, tem chegado muito paciente no consultório com problemas de apertamento de dente, que é apertar os dentes, ou então ranger dos dentes, que é ficar esfregando os dentes. E isso causa um prejuízo enorme para os dentes e para a nossa articulação temporomandibular, que é essa articulação nossa aqui. Meu nome é Gislene de Mendonça, sou cirurgiã dentista, periodontista e também trabalho com os óleos essenciais. No consultório, eu indico o uso de plaquinha mio-relaxante para ajudar a proteger os nossos dentes e a nossa articulação temporomandibular. Outra dica super importante é o uso de óleos essenciais. Quer saber mais? Deixe os comentários aqui embaixo ou então me chame no privado que eu darei todas as informações necessárias para vocês.